Então aqui a gente vê macrófagos, que são células que estão aumentadas em torno de um vaso. Tá? Então a neuroinflamação é a base de explicação para o autismo tipo 2, autismo regressivo. Tá? E se faz muita correlação entre autismo e Alzheimer, porque é o mesmo processo fisiopatológico, em que aqui está se vendo que esse processo inflamatório ele tem uma interferência muito importante na formação das sinapses cerebrais. Então, aqui você tem uma célula nervosa e você tem sinapses ligando com outras células. Tá? Isso aqui seria uma pessoa normal, um cérebro funcionando normal. Quando você tem um processo inflamado, o cérebro inflamado, as conexões não se estabelecem. A micróglia é responsável tanto por fazer conexões como por desfazer conexões. Tá? Então, hoje em dia se entende bem que a importância das medidas anti-inflamatórias, que daí vocês vão entender depois. Então, essa base inflamatória explica, aqui tem, por exemplo, num PET scan, que é você põe um contraste radioativo que vê a glicose está com uma radioativa, então você consegue ver a imagem de onde vai a glicose e onde não vai a glicose no cérebro. Onde não vai a glicose não tem metabolismo, onde não tem metabolismo não está funcionando o cérebro. Então aqui você vê de uma criança, o lóbulo, todas as crianças que não falam, elas estão com esse tipo de problema aqui. Ó. Entre o têmporo parietal, tá essa inflamação nessa região que impede com que a criança desenvolva a fala. Tá? Se a gente for pegar essa imagem, fizer uma imagem tridimensional, a gente vai ter isso no cérebro. A gente vai ter como que buracos não funcionais, áreas do cérebro que não estão ativadas e não estão funcionando. Né? Isso aqui é um tipo de PET scan em três dimensões, em que as áreas que não são funcionais parecem como buracos. Tá? Mas, esse aqui é de um paciente que depois que foi tratado, é reversível. Por quê? Porque não tem uma lesão no cérebro, no sentido de que um pedaço do cérebro foi tirado. Não. O que tem é uma inflamação que está impedindo o funcionamento. E essa inflamação, se removida a causa, se tirada, pode ter essa reversibilidade. Tá? E por que as crianças estão ficando autistas? A explicação que se encontra hoje é que não existe epidemia genética, não pode se explicar pela genética tantas crianças com problemas. A explicação que se dá são as causas ambientais, o autismo como uma consequência da vida moderna. Então, a imagem é de que as crianças são como o canário da mina. Então, antigamente, os mineiros levavam o canário para a mina. Enquanto o canário estivesse cantando, eles estavam tranquilos que não tinha gases e eles podiam ficar lá. Quando o canário parava de cantar, isso indicava que a toxicidade da mina já estava ficando muito intensa e eles saíam da mina antes que tivesse explosão ou intoxicação por gases. Então, o que se está falando hoje, e é a grande bandeira do movimento biomédico, é de trabalhar as causas ambientais do autismo. Então, por que se está tendo tanto autismo hoje? Porque hoje a criança, já dentro do útero, ela já é exposta a uma quantidade de químicos que há 20, 30 anos atrás não existia, não era exposto. Tá? Então, se fizeram nos Estados Unidos um trabalho interessante, dosando químicos no cordão umbilical da criança recém-nascida, e acharam 287 químicos no cordão umbilical de recém-nascidos, em que muitos tinham toxicidade para o cérebro e para o sistema nervoso. Tá? Então, o que se entende o autismo tipo 2 é uma sequência de impactos tóxicos que vão acontecendo nesse processo de desenvolvimento sobre crianças geneticamente suscetíveis. Tá? A gente não está vivendo um nível de toxicidade que pegue todas as crianças. A gente está vivendo um nível de toxicidade em que as mais sensíveis vão manifestar sinais dessa toxicidade. Tá? Então, tem um conjunto inumerável de fatores entrelaçados que vão influenciando o outro até a gente ter o autismo. Tem uma suscetibilidade genética, sim, são os mais sensíveis.
Mas começa na alimentação da mãe, rica em agrotóxicos, rica em peixes com mercúrio. É, a mãe fez amálgamas, a mãe tomou Tilenol, tomou substâncias que são tóxicas para o cérebro, tomou vacina para a gripe. Então, a exposição do feto a tudo que a mãe é exposta durante a gestação é cada vez maior, né? E essa exposição, ela vai aumentando assim que a criança nasce. Começa pelas 30 vacinas no primeiro ano de vida, né? Além das 30 vacinas, a gente não sabe a consequência de não ter as doenças infantis. A gente está tirando as doenças infantis como se elas não tivessem sentido nenhum. Mas, quem sabe, elas tinham um sentido de exoneração, de modificação do corpo. As toxinas do leite materno ou o uso precoce do leite de vaca. E assim que a criança, a primeira gripezinha que tem, começa a receber antibióticos, né? Isso, como consequência, você vai tendo um enfraquecimento do sistema imune, vai começando essa inflamação subclínica e começam a se acumular toxinas. Essas toxinas continuam no segundo ano de vida, com mais imunizações, mas daí ela introduz alimentos que são muito alergênicos, começa a ter otites ou infecções virais de repetição porque foi colocado na creche precocemente, faz mais uso de antibióticos, isso daí começa a alterar a permeabilidade intestinal, vai enfraquecendo mais o sistema imune e começa as reações autoimunes e vai chegar finalmente no espectro autista entre 2 e 3 anos de idade. Ah, obrigado. Então, quando a gente se pergunta, mas por que que meu filho é assim? Por causa de tudo isso, junto, não é uma causa. O problema da medicina hoje é querer achar uma causa para o autismo. Então, de vez em quando, vocês veem um trabalho, achou-se uma causa para o autismo, achou-se um gene para o autismo, achou-se outro gene para o autismo. É multicausal, tá? É uma multicausalidade que está causando esse problema e vai causar mais desse problema, tá? Então, quando há um esgotamento do sistema e se estabelece a neuroinflamação, aí se tem o autismo na criança de 2 para 3 anos. Tá? Então, por exemplo, as crianças elas vão tendo muitos sintomas gastrointestinais. O atraso do desenvolvimento do cérebro vai causando um atraso do desenvolvimento do trato gastrointestinal. Isso começa um ciclo vicioso. Então, ela tem o intestino inflamado, isso inflama mais o cérebro. Inflamando mais o cérebro, ela inflama, atrasa mais seu desenvolvimento e piora o desenvolvimento do trato gastrointestinal. Isso faz com que as toxinas ambientais, que normalmente nem entram dentro do corpo, nessas crianças elas penetram completamente, porque o intestino está muito permeável, aumentando esse processo de intoxicação. E a gente pega essas crianças e faz exames e descobre que elas estão cheias de fungos, por exemplo. Tá? E por que elas estão cheias de fungos? A primeira coisa é a questão do uso de antibióticos. O uso precoce de antibióticos faz com que essas crianças mudem a sua flora intestinal. Quando você toma um antibiótico, você não está matando só a bactéria boa. Você está matando toda a tua microflora intestinal junto. Tá? Principalmente a amoxicilina, alguns antibióticos, têm essa coisa de da diarreia, porque morre muito a bactéria intestinal. Tá? E quando o antibiótico, ele mata bactéria, não mata fungo. Então, sobra um monte de comida para os fungos intestinais. Todos nós temos fungos dentro do intestino, isso é normal. Tá? Só que ocorre uma disbiose, uma alteração desse equilíbrio entre fungos e bactérias pelo uso de antibióticos. Outra coisa é a questão da grande quantidade de açúcar e carboidratos que as crianças acabam consumindo hoje em dia. Fez uma experiência com ratos, dando num grupo de ratos só se dava água, em outro grupo se dava água com açúcar. Só o fato de você dar água com açúcar para o rato, você aumenta a população de fungos, porque o fungo ele usa diretamente a glicose como combustível. Então, ele cresce muito rapidamente se tiver presença de carboidrato no intestino. Por isso é que a gente preconiza a dieta carboidrato específica, que é retirar o carboidrato da dieta para consertar esse intestino que está doente com permeabilidade aumentada. Isso vai fazer com que apareça nos exames uma série de toxinas de fungos ou de bactérias que vão afetar o cérebro e causar essa neuroinflamação. Se isso está aparecendo na urina, isso está no sangue. Se isso está no sangue, isso está no cérebro.
Tá? Se isso está no cérebro, o sistema imune está reagindo a isso. Sistema imune está ativado, neuroinflamação. Então, essa é a primeira... todo esse movimento de médicos e de pais, ele tenta trazer essa nova visão para o problema, de que é uma visão sistêmica. Por que que a medicina tem uma resposta muito pobre frente ao autismo? Porque ela só olha o cérebro e tenta dar remédio para o cérebro. Então, o remédio para o cérebro, uma risperidona, vai controlar o comportamento, mas não vai tratar a neuroinflamação. Um remédio com psicotrópico não vai na causa do problema, porque o problema é sistêmico. Essas crianças, normalmente, elas têm alterações gastrointestinais, metabólicas, imunológicas, que vão dar o aspecto neurológico. Tá? Alguns dizem que são comorbidades, mas a visão mais clara é que isso é uma causalidade subjacente. Mesmo para um autismo tipo 1 sindrômico, que o componente genético é muito mais importante, ver o componente alimentar ou intestinal, a gente vê melhoras mesmo dessas crianças. Por exemplo, síndrome de Down. Síndrome de Down é uma doença genética bem característica, né? Deixa o olhinho puxado, menor de estatura, gordinho, né? Agora, se a criança com síndrome de Down tiver intestino permeável, tiver alergia alimentar, tiver a mesmo grau de toxicidade de uma criança autista, ele vai ser Down mais autista. Entende? Se a gente faz a dieta, faz o tratamento biomédico, ele só continua sendo Down. Não tem mais os traços autistas. Então, existe esse entendimento sistêmico da doença, essa visão mais ampla, né? Então, o Instituto de Pesquisa no Autismo tem um site que vocês podem consultar, se chama www.autismo.com, tá? Tem muito matéria na internet sobre isso, eu acho que alguns já pesquisaram bastante. E esse instituto faz coisas assim como pesquisar o que funciona e o que não funciona. Então, eles fizeram uma pesquisa com 20 mil pais, em que eles faziam uma pergunta simples. Você que já experimentou tratamento biomédico, o que é que funcionou e o que é que não funcionou? O que é que ajudou o seu filho e o que é que não ajudou o seu filho? Então, a maioria teve uma ajuda com a quelação. Quelação é administrar substâncias que retiram metais pesados do corpo. Então, a quelação, com criança, se faz via oral, em que se dá uma substância que vai tirando mercúrio, chumbo, alumínio do corpo. E com isso, todos, assim, foi o que teve maior, que os pais mais disseram, isso melhorou. Tá? Metil B12 injetável subcutânea também, o uso da melatonina para o sono, tratamento de alergias alimentares, B12 oral também funciona, medicina hiperbárica. A medicina hiperbárica, ela tem, usar câmaras hiperbáricas de baixa pressão, tem um potente poder anti-inflamatório para o cérebro, por isso que tem bons resultados. Uso de enzimas digestivas. Então, tudo isso daqui foram coisas que uma pessoa usou e foi passando para outra e foi se criando uma comunidade de pais. Como são coisas naturais e sem efeitos colaterais, os pais começaram a usar e foram vendo os resultados no seu filho. Tá? Existe já bastante trabalhos científicos comprovando que muitos dos usos de terapias, ela já tem comprovação científica com grau de recomendação tipo A. Tá? O naltrexone, os inibidores de acetilcolesterase A, a medicina hiperbárica, o uso de tratamentos anti-inflamatórios B, o uso da ocitocina nessas crianças também. Isso quer dizer, já tem trabalhos científicos com revisões ou com duplos cegos comprovando a eficácia desses tratamentos. Tá? Então, isso daqui não é medicina alternativa. Isso aqui é medicina científica, mas diante desse novo paradigma.